Fala galera do canal, e aí beleza? Tô aqui para dar uma ótima notícia para vocês. Muita gente já tá sabendo, a parada já foi divulgada, já rolou em um monte de grupo do WhatsApp, um monte de página no Face, e agora eu tô aqui no canal para avisar vocês. O Tarley, que é um dos cabeças do projeto Legaliza Brasil, me deu a autorização de convidar vocês. De convidar todo mundo que segue o canal Estilo Dub, todo mundo que curte carro baixo a participar disso. Então, galera, é o seguinte, dia 4 de novembro, tá chegando, às 19 horas, vai acontecer a primeira audiência pública em prol da regularização de carros rebaixados no Brasil. Vocês não têm noção do que é isso, da magnitude disso. Assim, eu não posso aqui afirmar que a gente vai lá e vai sair de lá podendo andar tranquilamente na rua. Mas a galera tá tentando, tem uma cabeçada aí correndo atrás disso. A galera tá se empenhando e assim, eu acho que quanto mais gente for pra essa audiência, melhor. A audiência vai ser na Câmara Legislativa, pra galera aí de outros estados, fica em Brasília, aqui no centro, lá perto do Memorial JK. Então, assim, a galera aqui de Brasília, do entorno, que puder comparecer, compareçam. Assim, tem um pessoal específico para falar e a galera em si vai representar, vai mostrar que quem curte carro baixo são pessoas de bem, são pessoas trabalhadoras, pessoas estudiosas que têm família, são pessoas comuns e pessoas de bem. Porque, querendo ou não, existe um preconceito. A galera que curte os carros baixos são mal vistas, assim, por muitas autoridades, por muitos órgãos de fiscalização que têm um certo preconceito. E a gente agora tem essa oportunidade, vamos ter essa audiência pública, e a gente tem que mostrar para o mundo, para todas as outras pessoas que estão de fora desse nosso mundo de carros, que todos somos pessoas de bem e que isso é um hobby, é uma paixão, é algo inexplicável. Então, assim, compareçam dia 4 de novembro, 19 horas. Eu vou postar informações aqui no na descrição do vídeo. Vou postar o banner nas páginas, vou divulgar geral e todos vocês estão convidados a participar conosco. Peço que sim, participem da melhor forma possível, venham mostrar o lado bom dos carros, venham mostrar o lado bom desse nosso mundo para eles. Mostrar que aqui todo mundo é apaixonado por carro e todo mundo é. Sim, somos pessoas de bem. Então é isso aí, o convite está feito. Compartilhe um vídeo aí, convida geral, mostra o vídeo para geral. E é isso aí, valeu demais, tamo junto.